Vamos voltar aqui então. Desliza. Vai pro lado, vai pro outro. Aqui. Isso aqui, tá? Vamos lá então. Mas já começa assim já? Difícil? Não, morri. Ah, não morre não. Eu tô com um snowboard. Aí não morre. Vamos tentar. Quase que eu morria. Tá. Ah, morri. Vou deixar vocês vendo o jogo aí, mas tá bom.
Rapaziada, eu voltei aqui só pra falar uma coisa pra vocês. Vamos tentar fazer o desafio no Coin, cara. Que é o desafio que você não pode pegar moeda de jeito nenhum. Tá? 0 moedas. Ah, eu morri. Tá. Morri aqui, tá de boa. Tá. Vamos, já comecei a contar. Tá. Ai, peguei uma, tá. Ah, não consegui fazer o truque. Dá pra fazer. Tá, vamos por aqui. Vamos tentar fazer o no coin. Só que direito, né, cara? Pronto. Ah, não! Morri na última. Boa. Ah, não, deixa. Então é isso, rapaziada. Você quer deixar o like? Nós vamos jogar Subway Surfers, cara. Bora lá então pra ver como que está ele em 2025. Quer dizer, 2026, né? Tá. Pula. Aqui. Cara, vocês podem fazer igual meu editor, cara. Quebrar o teclado de tanto like e inscrição, cara. Como vocês podem... Não, vocês têm que fazer igual meu editor, cara. Vocês vão quebrar essa tela de tanto deixar o like. E é isso, cara. E fui.